Tudo bem, você de fazer foi super legal, que é com uma melancia slime velha, dura. Olha, essa aqui tá bem dura. Olha. O meu vai ter vídeo novo no canal de Emily, tá? Minha prima. Vou colocar aí na descrição o nome pra vocês irem lá, porque nunca ninguém vai lá. Peraí. Olha, tá vendo? Tá um pouquinho dura, só as pessoas ficam bem devagarzinho pra ficar mole. É, eu vou indo também. Tô vendo aqui. Aí, vocês quiserem também que eu ensine a amansar o cabelo da boneca quando tá duro, sabe? Eu amansei dessa. Eu cortei, ficou bem bonito. Olha. Se vocês quiserem, vocês deixam o like. Mas de like é 10 likes. Droga. Então. Você primeiro vai precisar de alguma coisa pra colocar no fogo. Coloca uma xícara de água e vê se cobre assim mesmo. Vamos lá, ver se cobre. Cobriu, só que eu vou pegar mais de metade. Tá? Eu vou colocar mais metade, olha. Pronto, porque ela tá boiando, tá, gente? Olha. Mas ela já tá soltando corante. E você coloca ela aqui dentro. Você agora põe, cadê os queijos, isqueiro. Certinho dela, olha. Pegou isqueiro. Gente, cuidado aqui no fogo, tá? Eu vou pegar mesmo porque eu faço coisas no fogo. Então, você coloca aqui, olha. No fogo alto mesmo. Deixa esquentando. Tá um pouco azul porque a slime coloca aqui dentro, tá? Olha, você coloca aqui a slime. Olha, só com um pouquinho de água gelada já fica, mas é melhor com água quente. Então, você deixa ela aí. Assim. Por quando esquentar a água, eu volto e eu acho. Gente, já deixou 1 minuto no fogo. 1 minuto no fogo e ainda não esquentou nada, porque tem muita água. Mas bora esperando por enquanto. Aqui, vocês têm que colocar perguntas. E eu já passei de ano, já estou de férias. Até a mágica, gente, quando eu fizer assim, já vai estar bem esquentada. Ó, tá vendo que já tá inspirado? 1, 2, 3, 5. Então, gente, já esquentou. Agora você coloca lá até cobrir sua slime. Completo. Sobrou. Agora você deixa ela aqui. Não toque, que eu tô tocando aqui, eu não tem. Você pega uma colher. Colher normal mesmo, só pra mexer. E depois que você deixar 1 minuto, vira, deixa mais 1 minuto. Olha, tá vendo? Olha, ela já tá virando outra cor. Porque tá muito quente a água. Olha, não tá fake, tá, gente? Olha. Olha que lindo! Olha, eu consegui tirar fumaça na selfie, olha. Uau, que lindo! Parece fantasma! Uau! Então, olha, quando ela ficar dessa cor, você já vira ela de novo. Olha como ela tá molhada. Você vira ela para o outro lado. E quando depois faz o mesmo processo, 2 minutos de cada lado. E já eu volto com você. Bem, gente, agora você pega outra. Essa aqui tá suja. E essa da caseira que eu fiz. Bem, ainda não mostrei no vídeo. Mas é porque tem que deixar isso. Olha. Já deixei aqui, ó. Virado. Ela até já flutuou. Agora o que você faz? Você joga essa água quente. Cuidado pra não jogar slime. Vou jogar aqui. Pronto.
Pronto, já joguei. Não sei se tá ao contrário pra vocês, mas coloca aqui agora e vai. Tipo, ela tá muito mole mesmo. Olha isso. Só levantar ela. Tá vendo? Mas você tem que deixar ela esfriar. Aí ela fica soltando um pouquinho d'água. Mas você pega água gelada e coloca nela até... Mesmo processo, tá só com água gelada agora. Olha. Ai, tá quente. Ela vai ficar muito boa, sério mesmo, gente. E já eu volto com vocês quando for 1 minuto, tá? Então, 2, 3 e...